Meus amigos e amigas, é com muito prazer que eu anuncio para vocês que agora eu faço parte do maior e melhor time de atletas do mundo. Agora eu sou um atleta Dragon Pharma. Muito obrigado a todos vocês que fizeram parte dessa história e a Dragon Pharma por acreditar no meu trabalho, acreditar no que eu faço, acreditar na minha carreira, apostar na minha carreira. E eu tenho certeza absoluta que eu vou jogar toda a minha experiência e meu amor ao fisiculturismo para, junto com a Dragon Pharma, trazer o melhor conteúdo para todos vocês de verdade. Tenho certeza que nós vamos fazer história no bodybuilding brasileiro e mundial. Muito obrigado, gente.